Ah, essa é uma questão mais complexa. A gente tem que aí tem que pesquisar. Isso aí é uma resposta ligada aí ao nosso laboratório de genética, né? Eu, Otávio, não estou em condições de dar uma resposta satisfatória a essa pergunta, porque eu não fiz estudos ainda em cima disso, e ainda que eu tenha estudado de leve o tema, muito superficial para eu afirmar qualquer coisa. Então eu prefiro consultar isso com o pessoal nosso, né, mais ligado à genética, e depois passar essas informações numa live futura para vocês, tá bom?